Eu não quero. Gente, agora. E quando você não gosta de assistir? Mas tem um do sapo, sabia? Aqui, ó. Ó do sapo. Mas você não vai querer ler? Ah, sim. Já sei. Lego Giant. Dois com escuro. Mas eu não gosto. Gente, é agora. É isso aí que você quer de brinco da tia das crianças? Você não vai querer o Lego? Então deixa isso aí. Bora. Porque ela pode ter dois presentes. Gente, Porque aquele lá é um monte. gente, vai ser. Ô, João Thiago. Eu posso pegar chocolate mais? Não, não é assim. E pra autista? Ah, tá fácil, né? Ah, pronto. Não usa isso. Não usa isso como desculpa. Gente, Fácil, né? eu acho que já dá. Autista, é desculpa pra fazer coisas. Balone, me leva até o céu. Balão, balão, me leva. Balão, balão, me leve, balão. Balão. Gente, tá meio bugado, mas tá indo, tá? Gente! Gente, tá bugado. Preciso dar reset. Aqui, não. Gente, vocês estão vendo, né? Peraí, um balão. Um balão. Me ajuda! Bom. Gente, foi bom ver vocês. É óbvio que eu não vou chegar no final. Tchau. Eu tô gravando vídeo, mamãe. É bom que eu não volto mais no universo. É. Tá bom. Gente, eu falo que tá bugado. Só. Eu sou o Milgen. Eu sou o Milgen. Porque eu achei ele com as melhores propostas. Não é pra pegar o celular que acabou na bateria. Gente, o que vocês acham que eu vou fazer? Eu quero escondida Pra você crescer. Não vai bugar. mas eu vou ter sorte. Barão só atrapalhou que ajudou. Mesmas regras. Não é só sorte, é uma questão de trabalho. É uma questão de você trabalhar. Quer saber? De você Então tá. pra servir. Se eu não chego no final, mas com isso eu chego. Pra cuidar do bem geral da população. Esse é o Pinto 3000.
seu pinto 3.000, tá? Depende do partido que você é afiliado, filho. Mite! Honesto. E olha de... Ih, eu olhando. Eu cansei. Aquele voante! Hoje vai ser uma primeira aula. É o discurso político. Ninguém vai saber que tem foguete toda hora. Ninguém vai saber. Ah, ninguém vai saber. Eu gosto muito de donuts. O pão, eu adoro muito donuts. De chocolate. Mas se o Pompom gostasse de xixi de cachorro, aquele cachorro, se ele charasse, se ele ah, E como é que você pode disso? Você tem que criar um partido. Um partido político. Eu vou ser o vice-prefeito do sítio. Você vai gostar? Se você for um político justo, correto. a gente tá bugado. Tem todas as câmeras aqui na nossa cidade. Ele usa as nossas câmeras. Gente, tá de boa. Essa não tem opção, é fugir mesmo. Tchau! Ai, meu Deus! É, vocês viram, né? O meu foguete... De onde que você veio aqui, senhor? Senhor Pino? Senhor Pino? Tá bom, eu acabei com eles. Beleza! Tá, aquela condição não foi muito boa e tal. Eu gastei 4.000. Meio que... não valeu tanto a pena. Mas tá. Beleza, né? Beleza, pessoal. Beleza! Gente, acabei de chegar da escola porque... na verdade não sou da tarde não. Sou da manhã. Eu contei um pouquinho sobre mim, agora não vou mais contar. Um foguete já é útil. Peraí, deixa eu botar uma flecha aqui. Eu entendo por que eles fizeram dessa forma. Tipo, talvez pudesse ter um meio termo, né? Onde você ainda, se você quisesse, você conseguisse, pô, eu quero pousar na atmosfera desse planeta. Você tá atrapalhando que ajudando? Eu? Não é você? Vamos, gente. Eu vou pegar o construções. Então, para eu pegar construções, preciso do nosso querido arpão. Para ficar bem grudadinho mesmo. Gente, só para ter certeza. Só pra ter certeza que vai grudar. O gancho zoiudo. Primeiro, vamos fazer uns testes.
Tá vendo esse imã aqui? Ele fica cada vez mais forte. É muito mal agradecida. Tô podendo se mexer. Você ainda reclamou. Mas ele tá ficando mais forte. Mas... Segurança. É, Com essas ideias de estocar venda. Fiquei com medo. Até o Lula ficou com medo, né, Lula? Você esqueceu? desative e ative. Porque ele não entrou. É o episódio 22. Ele não entra nem que pague. Como eu vou ficar sem... Tá bom. Que pouco. Nem parece que quase se mata. Será que eu compro mais um Você imã? acha de eu fazer uma parte? Eu acho que eu vou comprar, galera. Tem essa capacidade? Joga no peito da Eu acho que eu vou comprar mais um imã. Não tenho muita certeza, mas eu quero. Pra ter mais força. Pelo menos, né? Opa, doutor, tudo bem? Um minutinho, querida. Meu Deus, o que tá acontecendo aí? Tô só terminando o serviço. Nossa, mas aqui é uma clínica de quiropraxia? Não. Ah, então eu tô no lugar errado. Sério, eu vou com muito paz. Ah, entendi. Qual que é o seu nome? Rapazes, isso, conheçamos. Que é isso, Danilo? Só mais uma vez. Mesmo com dois, velho. Isso, excelente. Muito prazer, eu sou Danilo. Boa noite. É o número da gatinha? Namorado dela aqui. Que papo é esse de gatinha? É sobre o anúncio pra adoção. Ah, mal aí, irmão. Sabe como é? Chega um maluco do nada chamando o número da sua namorada e falando de gatinha. Vou passar pra Bruna. Oi, desculpa. Gente, por um segundo, tá? Muito ciumento. Ah, sem problemas. Entrei em contato por causa do Vai, anúncio vai, da vai. adoção. Eu tenho interesse. Ah, que bom. Quantos anos tem a gatinha? Só pra ficar solto, só pra testar, Moça, eu gente. tô Só falando pra da testar. gatinha do anúncio. Será que o nosso grandioso imã A gata tem 3 é anos. forte E doente? ela se dá bem com outros gatos? Tem um. Tá sim, aqui temos vários. Ela é super tranquila. Tenho interesse, então. Qual o nome? É Bruna. Da gata, moça. Sim, Bruna. Como aquela construção agora tá solta. Bruna também. Entendi. E que horas posso pegar a Bruna, então? Moço, eu namoro. A gata. Ah, pode ser amanhã às 10? Combinado. Mas consegue puxar um gancho? Dela aqui. Que papo é esse de gatinho? Como vocês dois podem ver, temos essas duas bicicletas do estoque. A verde e aquela... Tá, os três tá funcionando. Uma bicicleta ou um transporte? Eu Tá, quero gente. ali. Não, ela é minha. Você fica com aquela, tá? Beleza, eu fico com ela. Sério? Claro. Beleza. Pode pegar ela lá. Ok, mas antes, eu acho que eu saí ganhando, hein? Imagina, eu vou poder dobrar ela por dentro do carro. E se tiver uma escadona, eu dobro ela por dentro da mochila, talvez. Pode pegar, que dobra lá pra mim. Peraí, pensando bem, ela E... combina mais com você. É minha, é sua. Pode pegar a verde lá pra mim. Ok, pera, por que você... Deixa eu tirar aquele foguete. Nem mochila vem tirar carro. Ué, nem eu se vira. Agora ela é sua. Que isso, hein? Deu aula, sacomé, né? Como você... Invista com o melhor time. Preparado pra comer poeira? Arrogante você, meu amigo. Só vai acabar depois. Diga meu nome. Ei, Santa Vaca, cara, diga meu nome para eu ganhar uma fruta. O que é isso? Eu nunca te ajudaria, mesmo se você me desse todas as gemas do Pet Idol. Acertei em jeito. Eu te odeio, vaca. Por favor, Black. Tá, gente. Você quer isso? E aí, João? Preparado para nossa cirurgia? Ah, doutor, eu acho que eu tô, né? A gente já vai fazer a anestesia, tá vendo? O processo é bem simples. Mas pra que se fala? Viva a medicina, gente! Viva o SUS! E aí, João? Então tá. 3 prioridades. Eu vou ir nos times, quem me aceitar. Vai ter presente que Eu sou operadora e eu tô te ligando pela 20ª vez pra falar sobre a faturinha aberta no valor de R$400. Queria saber se eu vou pagar hoje ou se eu posso encaminhar sua mãe pro Serasa. Eu já disse que eu não vou pagar, eu não tenho certeza. vamos ver. Não interessa, não interessa. Tá, ninguém me aceitou. Eu vou ligar de novo. Eu acho que precisa ser. Qual é o salário? Então, por favor, como é que é? Você sabe que eu pago? Eu sou advogado, meu querido. E não tem R$400 na conta? É o conservador? Não te interessa, não vou pagar nada não. Vamos cancelar a conta. Não vai cancelar não. Se cancelar, eu vou ter que processo você nessa empresa. Eu sou amigo do Estado Federal. Que é? Como é que é? Olha, senhor Pereira, é o seguinte. Eu vou te dar 24
Perfeito. Se amanhã essa porta estiver aberta no sistema, o Paulo vai Perfeito. agradecer a ligação e uma ótima tarde. Funcionou como eu queria. Boa tarde, não sei falar possível. Agora Ao entrar em quarto, 3 deles. funcionou como eu queria. Acho que vocês Agora só preciso do gancho. Você acabou de fazer cadastro com a gente. Vai vir pegar sua carne, não? Essa carne é minha? Sim, a senhora Mais fácil assim. Tá, galera? Você deve estar me confundindo. Eu tenho certeza. Mais fácil sim, porque eu sou muito troll. Eu devo ter deixado a carne lá sem Sou muito troll. moro tão longe. Nem vou conseguir voltar pra buscar. Tá bugado. Que você deixou a picanha e o contrafilé pra trás. A carne moída que a senhora pediu ficou no carrinho. Você tirou foto até do meu carrinho. Que atrevimento. Você está tentando me colocar contra a parede? Então é por isso que você veio. O bagulho tá tentando me julgar. Como é? Sua mãe não te deu educação, não? Você sabia que a carne estraga quando a senhora faz isso? Quando for assim, não precisa ter essa atitude sem vergonha. É só voltar aqui no açougue e falar que a senhora tá lisa, que eu guardo a carne no lugar correto. A culpa é sua. Eu dava R$30 separados pra comprar a carne dos meus meninos. A fila do açougue está enorme. Você ficou mexendo no meu saco pra levar esse... Por que eu não ganho? Você chama de picanha e eu fiquei com vergonha de falar que tava sem dinheiro. E acabei pensando, que colchão duro, picanha boa, tava na promoção. Ia fazendo um precinho pra senhora. Tinha nada. Você ia me passar a perna. Isso sim. O que eu faço com essa carne agora? Faço na promoção. E tenta encontrar um otário pra comprar de você. Eu pra fora. Tá, gente, o desenho que o meu irmão tá assistindo, né? 3 curiosidades sobre o aplicativo da Serasa que você não sabia até agora. Número 3. O app da... Cleitinho já disse que não é não. Por que não? Você não vai ver esse filme do Deadpool. Eu ensaiei a técnica de espernear loucamente. Aí, Helena, Deadpool, você não vai ver nenhum filme. Tu enche o saco, hein? Carlos, Deadpool. Carlos. Por que ele não pode ver o filme, hein? Bagulho desativa com gancho. Não desativa. O vídeo também está em cartaz, hein? Tô pegando fogo. Hoje vai desativar. Deixa o like e compartilha se gostar. Tá, como o bagulho não me deixa quieto? Bebê, você não pode conhecer ele assim. Poxa, eu quero que você... Vamos, Cici. Ô, poxa, mas que... É essa aí do YouTube, tem que ser amigável. Roteiro fraco do cara. Opa, voltei. Roteiro... Em cima tá forte. Não tô. Tá, quando desativa ele tá forte. Deadpool zero. Agora de fato. Cleitinho já disse que não é não. Não vai ver esse filme do Deadpool. Eu ensaiei a técnica de espernear loucamente. Aí, Helena, Deadpool, você não vai ver nenhum filme. Tu enche o saco, hein? Carlos, Deadpool. Carlos. Por que ele não pode ver o filme, hein? Porque esse filme é certeza que vai ter espancamento. Aham. Tô tão ansiosa pra te ver com qual carro vai me buscar hoje. Hoje eu vou de Lamborghini. Que bela Lamborghini, quanto que você pagou nela? Paguei R$500 mil. O meu ex tinha uma também, mas a dele era bem estranha. Como assim estranha? A dele era estranha, parecia que tinha umas garras. A dele era branca misturada com laranja. Nunca vi um carro daquele jeito. Isso é estranho. Né? O pior é que a janela da frente vai até a parte de cima e não dá pra ver nada, já que é tudo laranja. Quem era seu ex-namorado? Era um nerd que fazia marketing digital. Ele chamava a Lamborghini dele de egoísta, alguma coisa assim. Meu Deus! É um nome estranho pra um carro. Sim, muito estranho mesmo, deve ser carro falsificado. Me passa o número dele pra mim ver. O número é esse aqui. Muito obrigado. Aliás, Preciso não posso te de ver hoje, tchau, não peito. precisa remarcar. Tô tão ansiosa pra te ver com qual carro vai me buscar hoje. Hoje eu vou de Lamborghini. Que bela Lamborghini, quanto que você pagou nela? Paguei R$500 mil. O meu ex tinha uma também, mas a dele era bem estranha. Como assim estranha? A dele era estranha, parecia que tinha umas garras. A dele era branca misturada com laranja. Nunca vi um... Aí, sei. Derek, eu tirei demais no trabalho de história. Eu posso melhorar. Isso é... Tá a fim de curtir o tiro pra... Ai, mostradinho. Mãe, cheguei. Cadê o boletim da escola? Tá aqui, ó. Só tirei 10. Eu fiz mais que uma obrigação. Que bom que você só tirou 10, Matheus. Você fez mais que a sua. Mãe, os domingos vai dar uma festa. Tá bom? Sempre é festa dos domingos. Todo mundo vai ficar em casa. Eu posso ficar em todo mundo? Mas eu acho que não, Matheus. Você vai todo mundo. Tá bom, então. Eu vou na festa. Espera. Mas, mamãe, eu posso ir pra escola? Não, meu amor. Você não pode. Você tem que ir. Tá bom, então eu não vou. Mas, gente, o que tá acontecendo hoje? Mamãe, eu Tá, posso gente. pegar seu dinheiro? Não, né, Matheus? Eu acho que não. Mamãe, eu posso parar de comer doce? Não, você não pode. Tá bom, mamãe, então eu vou comer. Ah, já entendi. Eles acham que me enganam, né? Na próxima pergunta, eu quero eles. Antes de eu sair, a senhora quer que eu te ajude a arrumar casa? Não, de jeito nenhum. Cruzes. Tá bom, então eu não te ajudo, grossa. Ué, mamãe, por que a senhora não deixou ele te ajudar? Não sei, Pedro. Eu já não sei mais de nada. Ai, ai, depois fala que nem é louca.
Mãe, cheguei. Cadê o boletim da escola? Tá aqui, ó. Só tirei. Meu Deus, amor, que isso? É o que você ganha por me Só com o tocar. jetpack funciona. Óbvio, vai querer você sair. Porque o peso do jetpack vem, ó. Mãe, senhor, eu vi. Agora deve estar valendo ganho de Por que você fez isso? Você deu risadinha. Mais que sua obrigação. Ela chegou pedindo informação e você deu. Era pra eu ter dado a informação. Tava na cara. Gente, Ela pediu informação pra mim, eu só dei a informação. Então por que ficou de risadinha? Eu só fui educado. Não interessa. gente, preciso dar reset. computador aqui pra mim. Ficava jogando Fortnite. Eu jogo pra me distrair e também uso o computador pra trabalhar. Como vou trabalhar agora? E a CLT. Logo eu passo pra quem tá assistindo. Gente, Mas não se preocupe. Não é eu preciso dar reset, o bagulho não quer. Se eu desligar agora... Gente, tô preso. Coloquei até body kit nele. Eu não consigo. Eu já tô cansado dos seus ciúmes. Gente, Quem é você? Desse jeito não dá mais. Você vai acabar o vídeo agora. Eu não consigo mais gravar mais nada. tá tudo acabado. Vai mesmo terminar por causa disso? Dou beleza. Era só um namoro, mas ué. Tchau. Se inscreve, deixa o Meu like. Deus, amor, que isso? É o que você ganha. Deixa no sininho. Só esperei você sair. Tchau. Mãe, senhor, eu vi. Também tá bugado, né? Esqueci Você disso. deu risadinha pra outra. Como assim? Aquela que você deu informação. Tchau, galera. E você deu. Era pra eu ter dado a informação. Tava na cara que ela te queria. Ela pediu informação pra mim.